Mais um vlog de rotina por aqui. A Maria saiu com esse look. Olha esse anel do dedão. Vamos para Arezzo. Tá ansiosa pra sua transformação? No meio do processo parece que não vai dar nada certo. Muita coisa metalizada. Eu gostei, gente. Chegou o pacotinho da Shein. Três ocasiões, três looks. Seu blazer roxo com a camisa branca. Oi, gente, sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal, nosso vlog de todo domingo começando. Nessa semana tivemos o quê? Vídeo todos os dias aqui no canal, foi a semana do Cada do Dia, na semana anterior, então se você não assistiu, tá sem programação pra fazer no domingo, volta, porque tem vários vídeos legais, tá? Vídeo de compra, provador, dicas, enfim, muitas coisas. Vlog, tem mais vlog, quarta-feira saiu outro vlog também, do meu cabelinho novo, agora tá molhado, não dá pra ver, né, mas eu cortei, fiz mechas, minha mãe também fez uma transformação. Ficou, escureceu o cabelo, ficou um pouco mais morena. E tá tudo aqui no canal, volta aí pra assistir. Hoje é sexta-feira. Tô pensando aqui, pensando. Hoje é sexta-feira. Vou começar o dia como? Trabalhando, editando o vídeo. Tenho um vídeo pra editar agora pela manhã. Passar aqui um produto dos lábios. Hoje tá um pouquinho mais quente, graças a Deus. Tô até de blusa de alça, assim, ó. Mas o meu cardigan já tá aqui atrás, que se der frio eu só coloco, entendeu? Porque, ai, gente, eu não sei. Quem ama frio? Eu gosto de um tempinho, assim, fresquinho, sabe? Mas muito frio, igual fez 4, 5, 3 graus aqui. Não gosto, tem nem roupa pra isso, entendeu? Mas tá um tempo de chuva, então acho que hoje vai chover. E a programação agora pela manhã é editar esse vídeo, já fazer uns posts pra semana que vem. E à tarde eu vou sair com a minha mãe, que eu quero gravar um provador na Renner, que vocês já assistiram também. Mas tá vendo como que é o vlog? Eu nem gravei ainda, mas vocês já assistiram aí. Que foi ontem ao ar aqui no canal, no sábado. E depois eu quero ir no cinema, pegar um cineminha. Faz anos que eu não vou no cinema. E eu ganhei 2 ingressos, e aí o Lucas tá meio doentinho. Ele passou essa semana meio ruim da rinite e tal. Tá tomando um monte de medicação, aí ele não quer ir. Então eu chamei minha mãe pra ir comigo. Então, como ontem eu trabalhei, foi feriado e eu trabalhei o dia todo, editei 5 vídeos, todos esses que vocês assistiram aí do Cá Todo Dia, e eu não descansei, então hoje eu vou parar de trabalhar mais cedo, entendeu? E vou pegar um cineminha. Acho que se der tudo certo, né? Vamos ver como é que vai estar o tempo, vocês vão acompanhando por aí. Uma pausa para o almoço e pedi marmita hoje, gente. Eu comentei com vocês, né, que o Lucas não tá muito bem e tal, então pedi uma marmita pra mim, uma marmita pra ele. Já sequei o cabelo e aí depois eu já vou me arrumar pra sair. Eu sempre peço de um lugar aqui chamado Cantina Brasileira, e aí eu pedi a de peixe. Não sei se eu já mostrei pra vocês da outra vez. Vem purê, peixe, salada e legumes aqui, e aí vem o arroz integral e o feijão separado. E é isso, gente. O do Lucas, ele não chegou ainda, eu já vou almoçando que eu preciso me arrumar, mas o do Lucas é de churrasco. Agora já são, gente, 15 pra 1 da tarde. Meu Deus do céu, preciso correr. Mas chegou um pacotinho da Shein e vou mostrar pra vocês. Nem vou esperar outro vídeo porque eu não tenho mais compra pra vir. Tenho, meu carrinho tá cheio, mas não comprei ainda, não paguei, então não tenho. E como eu não pedi tantas coisas assim, pedi mais capinha de celular e tal, vou mostrar pra vocês. O que que aconteceu, gente? Eu comprei, mostrei num vídeo pra vocês aí da Shein, que eu comprei um monte de capinha de celular. E eu troquei de celular. Bota a cara de palhaço aqui na minha cara. E aí que eu tô sem capinha, entendeu? Então por isso... Ixi, mas tem uma daqui que eu não gostei já. Então por isso que eu acabei pedindo outras capinhas de celular. Eu nem vou deixar, gente, o link nem nada. Só se vocês quiserem de alguma específica, porque é muito fácil de achar capinha de celular lá. Mas eu queria umas diferentes. Ó, pedi essa daqui pra poder segurar o celular, né? Ela faz assim, ó. Ah, eu acho que é assim, ó, tá vendo? E aí ela também dá pra você segurar o celular aqui, dá pra você colocar assim na mesa também. Faixa de preço, assim, é entre 10 e 20 reais. Eu não pedi nenhuma que fosse mais de 20 reais. No máximo, acho que 16, por aí. Essa daqui eu pedi, eu achei bonitinha lá na hora. Agora eu não sei, eu achei que ela era transparente. Ela tem aqui, ó... Ih, minha unha quebrada. Deixa eu colocar outra unha. Ela tem aqui como se fosse um anel pra você segurar, ó. Tá vendo? Mas eu confesso que eu não gostei muito da cor dela. Vamos ver, vamos ver. Ah, pedi uma daquela de corrente, ó. Eu já tinha pedido da outra vez, né? Igualzinha, gente. Só mudou que é de outro celular. Pedi uma preta pro Lucas. O Lucas ficou com o meu celular. Pedi uma marrom normal, sem nada. Porque a minha, eu tô só com a transparente, que eu peguei lá no dia. O que eu gosto também, tá, gente? De... Ah, essa daqui eu gostei. De capa transparente, só que suja muito, né?
E, gente, pra quem trabalha com internet, ter esse botãozinho aqui, esqueci o nome, sabe que tem atrás do celular pra colocar? Esse negocinho aqui, ó, redondinho, pra você colocar aqui, faz muita diferença, muita diferença. Olha essa que bonita, toda marmorizada. Essa aqui eu acho que foi a que eu mais gostei. Essa aqui eu gostei. Ó, aí você tira ela aqui, né, ó. Nossa, achei bem bonita essa branquinha aqui. O que mais? De capim eu acho que foi isso. Aí eu pedi... utilidade, né, pública. Uma escovinha para limpar o tênis. Olha, ela é diferentinha mesmo. Ó, tava escrito lá que é pra limpar aquela parte branca do tênis, sabe? Isso aqui foi também, gente, acho que 10 reais, sabe? Bem baratinho. O que mais que eu pedi? Ai, gente, eu pedi uma escova de dente. Compras aleatórias, né, Shein? Pedi uma escova, uma duplinha de escova de dente. Deixa eu ver. Ai, macia até. Ai, olha só. Ele e ela, tá vendo que a junção forma um coraçãozinho? Lucas vai falar, não acredito que você gastou dinheiro com isso. Ai, ai. Ó, só coisas úteis. Isso, sabe o que é isso aqui? Isso aqui é um acessório pra celular, pra você deixar o celular em cima da mesa. Eu não sei vocês, mas eu sempre tô assistindo vídeo no YouTube. Às vezes eu tô limpando a casa, tô me trocando, tô organizando alguma coisa. E aí eu aproveito... Deixa eu abrir. Aproveito pra ficar assistindo vídeo no YouTube. E aí, isso aqui é pra quê, gente? É pra você vir e encaixar o celular aqui, ó. Pra deixar ele assim, apoiado pra você assistir, entendeu? Ah, eu gostei. Eu pedi um pra mim e um pro Lucas. Pra deixar na mesa do escritório, assim, sabe? Pedi um pra... Foi 5 reais, eu acho. O que mais? Ah, pedi um cabo. Cabo de carregar celular de 2 metros. Porque o que veio é só de 1 metro, né, no iPhone. Então pedi um de 2 metros. E pedi uma calça. Ai, tô olhando aqui, meu Deus do céu, quanta capinha de celular. Agora eu não preciso de capinha também pra resto da vida, né? Porque eu já comprei todos que tinha. Vocês comentaram no vídeo de compras da Shein sobre uma parte, uma categoria da Shein lá que tem escrito tall. Do jeito que daqui, que é pra quem tem, pra quem é alta, quem tem perna comprida. E eu já tinha pedido essa calça aqui, depois que eu fui ver no pedido, porque as calças ficam curtas pra mim, depois que eu fui ver no pedido que era essa calça que era da... aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Assim, ó, tá vendo que tá escrito o tall ali antes do... Eu não sei se te fala tall ou tal, antes do tamanho. Então, que são pra pessoas que são mais altas. Da mesma forma que tem o petite, que são pra pessoas menores. E tem o plus size também, né? E aí, gente, que eu pedi... Olha que linda! Eu acho que vai dar bom essa calça, vamos ver. Olha que linda! Será que vai servir? Vamos ver rapidão. Nossa, linda, linda, linda. E, gente, vou mostrar só assim pra vocês, ó. Ela ficou bem em cima do pé, não ficou curta. Não ficou curta, não tô nem acreditando. Mas eu nem vou montar look com ela, porque depois, quando tiver mais compras da Shein, daí eu monto o look, tá? Inclusive, nós temos cupom de desconto na Shein, vou deixar aqui pra vocês. E é isso, gente. Agora eu vou me arrumar pra sair. Quer dizer, eu já maquiei, já fiz cabeça, já repararam, né? Que eu já fiz a meio do cabelo, agora eu vou me trocar e vou aproveitar pra quê? Pra gravar look, vídeo de look também. E agora eu tô vindo gravar um provador que vai ao ar. Na verdade, vocês já assistiram, né? Que eu já falei pra vocês. E, gente, é nesse nível, entendeu? O meu deu 11 peças. Trouxe sapato também, que eu vou gravar com tema. E minha mãe tá entrando com mais peças ainda, porque daí eu peço pra ela entrar ficando do lado e ela me ajuda. Eu sempre venho nesse último provador aqui, ó. Parece que tá separado pra mim. Ah, na verdade, eu fico nesse... Olha minha mãe vindo. E aí, minha mãe fica do lado e eu deixo as roupas e bagunças todas aqui do lado, né, mãe? Pra vocês não verem, mas é uma bagunça. Imagina. Olha só o tanto de roupa. Não, coloquei. Só isso, agora ela vai organizar aqui os looks. Enquanto eu vou me trocando, ela vai separando. Bora, né? Bora. Terminei de gravar o provador agora aqui na Renner. E vamos ver se vai dar tempo da gente pegar um cineminha. Porque eu vi que ontem tinha às 4 da tarde. Não sei se hoje tem às 4 também. Eu tô morrendo de fome, preciso comer também. Bora. Gente, deu tudo certo. Estamos aqui já, ó, no cinema. Pipoquinha salgada, pipoquinha doce, entendeu? Já vai começar o filme. Ai, cansei. Fui no banheiro rapidinho. Estou aqui, eu e... Oi. Acabou a semana, acabou o trabalho, né, mãe? Ah, hoje é só divertimento, chega. Acabou o filme. Eu não falei, vocês já falei que nós assistimos Jurassic Park. Foi bom, né, mãe? Foi. Levamos um susto bom. Vários sustos, assim, pá! Mas foi muito bom. Agora a gente vai encontrar meu pai e o Lucas. Depois do filminho, encontrei, então, quem é essa pessoa? Viemos tomar um chopinho, né, Lucas? É depois de ter melhorado um pouco. É, então. É que diz que o álcool melhora, né? É, melhora. Melhor. E é isso, gente. Assim que vai ser a nossa sexta. Enquanto o Luquinhas toma um chopinho normal,
Eu vou dividir com a minha mãe aqui um chope de vinho, porque da outra vez eu tomei sozinha. Jesus amado. Saí tontinha daqui. E chegou aqui nossos petisquinhos. Pedimos um parmegiana de petisco com batata. Esse aqui é franguinho com batata também. Bom dia, sábado, gente. Tomando café, terminando de tomar café da manhã aqui. São 9:30 da manhã. Falei pra vocês que realmente aprendi a descansar fim de semana. Então eu saio completamente da minha rotina no fim de semana. Eu comecei a sair da rotina ali já ontem, né? A gente foi no cinema, depois a gente foi pra um barzinho, né? Pra um restaurante, enfim. É, ficamos lá, tomamos chope, comemos coisinhas gostosinhas. Hoje é dia 18, aniversário do meu irmão. E vai rolar a festa surpresa pra ele. E qual é o meu papel nisso? Preciso encomendar um bolo em cima da hora, que me avisaram, e eu não tô conseguindo falar com o pessoal lá do bolo, inclusive acabei de lembrar, vou tentar ligar lá. E preciso comprar o presente dele hoje, e preciso também, mas vou comprar o presente com ele. Ai, gente, porque pra não errar, é melhor levar ele, ele escolhe e tudo certo. E aí eu preciso tirar ele da casa dele, porque tá marcado pra 5 da tarde. E os amigos dele, né, as amigas dele vão fazer tudo lá, os comes e bebes. E aí eu chamei ele pra tomar um café da tarde, 3 horas. Então a gente vai tomar um café da tarde, daí a gente também vai comprar o presente dele. Depois eu vou inventar uma história falando que eu preciso ir pra casa dele, porque depois o Lucas vai me pegar lá, 5 horas e tal. E aí quando a gente chegar lá vai rolar a surpresa. São os planos, né? Vai dar certo? Não sei, gente, porque apesar que eu sou boa atriz, né? Ele até agora, eu acho que ele não percebeu nada, senão ele já tinha comentado comigo. E é isso, agora eu vou fazer o quê? Estou sozinha em casa, a Belinha foi para o banho. Trazer as coisas aqui pra lavar do café da manhã. E aí, enquanto a Belinha toma banho, o Lucas foi pro escritório, né? Que ele tinha que terminar um projeto também. E o que que eu vou fazer, gente? Vou estender roupa agora. Deixa eu lá pegar, ver se deu certo. Ai, gente, tô precisando comprar uma máquina de lavar. Minha máquina tem 9 anos já, desde quando eu casei. Eu tô precisando muito comprar uma máquina de lavar nova, porque a minha, tipo, já era. Não tem que consertar, sabe? Às vezes ela não centrifuga direito, então eu vou lá ver se deu certo. Sim, deu certo. Eram roupas brancas, aproveitei pra lavar meu roupão, então já vou ver se secou, porque essa semana tá friozinho, chovendo, choveu 2 dias, e aí a roupa não tá secando. É uma coisa esse tempo também, né, gente? Pra lavar roupa, a dona de casa sofre. Como eu suspeitava, a roupa não secou, então eu coloquei pra lavar ali só pra deixar de molho o pano de louça, assim, sabe? E não vou terminar de lavar roupa, porque não vai rolar. Ah, deixa eu já aproveitar e já colocar aqui o meu... Como chama isso mesmo, gente? Aromatizador elétrico, né? De ambiente que vai na tomada. Coloco uma essência aqui. Essa eu gosto muito, que é a Alecrim Silvestre. É da marca Via Aroma. Tem lá na companhia da loja. E aí eu misturo com água. Uma vez eu vi essa dica de misturar com água. Não sei se é certo ou não, mas é que rola assim e dura a manhã toda, sabe? Eu encho de água. E o que mais eu vou fazer? Vou lavar essa loucinha aqui, né? Pra deixar a casa no jeito, porque a casa tá limpinha. Vou colocar o meu Kindle para carregar. Eu tinha até dado uma parada, assim, nas leituras e tal. Tava meio... Eu achava que isso não existia. Nossa, nem pentei o cabelo hoje. Eu achava que isso não existia, tipo, ressaca literária, já ouvi falar. Mas tava meio com bode, assim, de alguns livros. E aí eu resolvi parar o que eu tava lendo. Eu tava lendo coisas muito técnicas sobre marketing e tal. E eu não tava gostando. Aí eu resolvi parar e peguei um livro. O tipo de livro que eu gosto muito de ler, que são biografias de bandas que eu gosto de escutar. Então agora eu tô lendo a do Dave Grohl, que foi o baterista do Nirvana e atual vocalista do Foo Fighters, né? Que chama Dave Grohl, o contador de histórias. E eu adoro ler biografia das bandas que eu gosto de escutar, gente. Eu já li do Red Hot, eu já li do vocalista, né, do Red Hot, eu já li do Chorão, né? Que foi a Grazi, a mulher, ex-mulher dele, que escreveu. Um recente que eu gostei muito foi o The Six e Daisy Jones também. Vocês gostam de dicas de livros, gente? Ai, minha mão tá cansando, esse tripé é pesado. Mas me contem aqui nos comentários, porque se vocês gostarem eu volto a trazer mais dicas por aqui. Mas o meu Kindle tá acabando a bateria. E não é bom deixar o Kindle acabar a bateria. Uma vez acabou, gente, olha, foi um perrengue pra fazer ele ressuscitar. Então já vou colocar aqui pra carregar. E aí vou aproveitar também, né, gente, pra dar uma organizadinha aqui no estúdio bem básico. Eu vou levar meu roupão pra lá. Uma coisa que eu tenho que fazer urgente é organizar minha gaveta. Gente, tá uma zona. Essa gaveta, meu pai amado, tá muito zona essa gaveta. Ah, sabe o que eu tenho aqui, gente? Olha, morrendo de dó. Tenho três, acho que eu tinha mais.
tenho três capinhas aqui, ó, lindas, maravilhosas, do iPhone XS Max, que era o que eu tinha. E eu nem cheguei a usar, vocês acreditam? Eu nem usei, gente. Vou guardar as minhas capinhas novas aqui. Bom, tô pensando em fazer um desapego. Uma vez eu fiz lá na lojinha do Enjoei, sabe? Deu super certo. Tem algumas peças que eu recebo, não servem pra mim, ou não estão servindo mais. Peças novas, sabe? Gente, eu sempre faço doação, tá? Então, eu dou quase, assim, 90% das coisas. Mas esses 10% eu realmente queria fazer uma lojinha, assim, a preços acessíveis, sabe? E o que, que vocês acham? Comentem aí. Eu tava pensando em fazer no Enjoei. Por quê? Mais um saquinho da Shein, da calça de ontem. Vou tirar a calça aqui. Porque eu não tenho tempo, por exemplo, de fazer no Instagram e ficar fazendo atendimento e tudo mais, sabe? Tipo, não dá pra mim. Então, eu tava pensando em fazer no Enjoei. O que, que vocês acham, gente? Comentem aí se vocês gostariam. E aí, eu vou até... Tava pensando até em colocar essas capinhas novinhas lá também. Guardar em outro lugar aqui. Agora eu vou levar, então, as coisas lá pra dentro. Que eu precisava levar. Uma cama. Já deu pra perceber o quanto que eu gosto de casa cheirosa, né, gente? Nossa, passei a mão no meu nariz agora e lembrei que eu não fiz meu skincare do dia. Corri lá fazer. Esse aqui é um produto do Boticário, tá? Da linha Cuide-se Bem. O nome dele é Boa Noite Mesmo. E ele é um aromatizador odorizante de travesseiro e tecidos com camomila. Tá falando aqui que dá pra 100 aplicações. À noite, gente, eu não gosto de aplicar ele. Por quê? Eu sou muito sensível a cheiros, assim. Então, tanto é, né, que eu não uso perfume forte, doce, porque me dá dor de cabeça. Então, eu passo enquanto eu arrumo a cama durante o dia. E fica muito cheirosa a cama e o quarto que é cheiroso também, sabe? E aí, quando lançou, foi o maior sucesso. Eu não consegui pegar, não consegui comprar. E aí, dessa vez, tinha lá e eu peguei. E agora, quem é que não tem essa cadeira que fica juntando um monte de coisa, né, gente? Pela misericórdia do Senhor. Vou arrumar essas roupas aqui, sabe? Não são roupas que não estão sujas, mas que a gente saiu ontem à noite, aí saiu, joga aqui, aí as coisas que eu trouxe lá do fundo pra guardar também. Gente, vocês assistem os vídeos de compras aí. Olha o tanto de coisa que eu tenho que levar na costureira pra mandar ou apertar ou desfazer a barra, né? Pra poder realmente conseguir usar. Vim fazer, né, gente, meu skincare rapidão. Que se eu quiser, daqui uns anos, que a minha pele envelheça de um jeito bem mais suave, gente, de um jeito mais saudável, e que eu passe... Nossa, eu tô com uma espinha enorme aqui falando isso, até inchado. E que eu passe por essa transição de uma maneira mais suave, eu preciso cuidar dela todo santo dia. Vocês sabem, né? Publi agora, um momentinho publi de mim mesma, minha linha Golden Age. Vocês encontram no site da Farmácia Poçanga. E nós temos cupom de 10% de desconto. Então eu passo aqui de manhã o Day, que é o sérum, pra área dos olhos, que precisa sim de um creme específico, porque é uma área específica, a nossa pele é mais sensível. E protetor solar, porque mesmo em casa, vocês sabem, né? O pessoal fala pra passar... Ai, tá acabando meu protetor. 3 dedos de protetor, assim, ó. Mas eu gosto de colocar na mão, porque suja tudo minha mão, meu dedo. Mas é por conta da quantidade, sabe? Tem que passar bastante. E lá se foi a minha manhã de sábado, porque agora, gente, já são quase 11 horas da manhã. Fico pensando, se eu acordasse tarde durante a semana, durante o meu horário de trabalho, gente, não dava pra eu fazer nada de manhã. Por isso que eu gosto de acordar cedo mesmo, entendeu? Porque senão a minha manhã não rende. Mas final de semana tá tudo certo, tá tranquilo. Acho que a gente vai fazer um macarrãozinho agora na hora do almoço. E tô esperando, o Lucas foi no mercado, me avisou que tava no mercado, que ele quer começar a fazer as marmitinhas de novo, sabe? Durante a semana, porque realmente tá bem corrido. E foi buscar, depois vai buscar a Belinha. E eu vou ficar aqui no meu celular, porque preciso editar uma publi
que vai ao ar na segunda-feira. Então eu já gosto de deixar editado, eu não gosto de editar no dia, sabe? Rapidinho. Editar um Reels aqui, uns stories, já deixar programado. É isso, esperar o Lucas chegar. Quem que chegou do pet? Tá toda linda. Deixa eu ver se tá de festa junina, deixa eu ver. Se tá cheirosa, tá bom. Ó, tá até de bandeirinha de festa junina. Tá cheirosa? Ih, tá cheirosa. Falei, eu já almocei. Já já eu vou vir aqui tirar esse negócio dela, que ela não gosta muito de ficar cheia de coisa, né, Belinha? Vou almoçar, já já eu tiro. O Lucas decidiu já começar a fazer as marmitas hoje, então a gente já vai comer isso aqui, gente, ó. Não rolou o nosso macarrãozinho. Enquanto eu estou aqui acabada, arrumando forças pra me arrumar pra sair, o Lucas está aqui empolgadíssimo, né, Lucas? Fazendo as marmitas. Dá um oi. Ué, mas são... Lucas, 2 horas da tarde você tá comendo comida? Apareceu aí. Como assim? Ai, gente, tá fazendo as marmitas aqui durante a semana, porque tá bem corrido, né, Lucas? Então, por enquanto, ele fez de carne, tem arrozinho, feijãozinho, tal coisa, pá. Legumes douradinhos, assim eu gosto. Isso é noturno. Assim eu gosto, tá bom? E eu tô aqui com essa cara inchada. Gente, não consegui dormir, porém, estou morrendo de sono. Porém, já são quase 2h20 da tarde, 3 horas, minha mãe vai passar aqui pra gente... Porque eu falei pro meu irmão que a gente ia tomar um café da tarde, entendeu? Bora começar a me arrumar. Cronometrando o tempo, 2h36. Caraca, eu levei 6 minutos pra fazer o babyliss no cabelo todo, tá vendo, gente? E agora vou me arrumar, trocar o look, né? Mas daí não vou gravar pra cá, porque eu vou gravar pra um outro vídeo. Minha vida é assim, gente, gravando tudo. Agora já estou aqui a caminho do shopping para encontrar ele. E eu até gravei o vídeo do meu look, vocês vão ver aí. Não sei se antes ou depois. Não, depois desse que vai entrar essa semana. Ah, eu vou fazer surpresa aí, não vou falar não. E aí eu já avisei ele, diz ele que tá indo pra lá também. Estamos aqui tomando o nosso cafezinho, pedi um leite macchiato, meu irmão aqui. Aniversariante do dia, parabéns. Trintou, 30 anos nas costas já. Eu e a mãe pedimos salgado, ele pediu um bolinho, né, mãe? Isso aí. Bora comer então. Estamos aqui no shopping ainda, dando uma voltinha. E hoje não teve compras pra gente. Hoje esse menino aqui, ó, né, se garantiu. Olha lá, ó, só nos presentes, né, mãe? Olha, mais um aqui, ó. Ó, e deixa eu deixar uma coisa clara aqui. Semana que vem é o meu, tá? Tá bom, mãe? Tá bom, bom querida. Dia 24, nota aí. Ah, tá anotado já. Ó, vai, Dori, pega ele. Vai, Gabi. Bom dia, domingo. Domingo com café da manhã quase diferente. Ovinho que o Lucas faz no meio do pão, com queijo. De domingo ele sempre faz café da manhã. Fiz um cafezinho com leite aqui, uma mãozinha com granola, porque tem que ter pro intestino funcionar, não é mesmo? Depois de uma certa idade, né, gente? Não gosta, tem que comer. É isso. Você tem que comer, então. Quem já é mais velho, assim, perto dos 40, tem que... Ai, desculpa, amor, tô te tratando mal. É? É. Por quê? O pessoal que falou que eu tô te tratando mal. Isso é verdade, gente. Ah, tá, gente, vai se catar. Pobrezinho. Não. Tá maravilhoso. Meu pai amado. É, eu tô falando isso porque esses dias comentaram que, tipo, eu trato o Lucas mal, a minha mãe mal. Tipo, mano, como assim? E é o jeito da gente brincar um com o outro, da gente se tratar e tudo mais, entendeu? E tá tudo certo por aqui. Ou você tem alguma reclamação, Lucas? Ah, eu tenho, porque eu quero que você faça café da manhã. Ele nem toma café da manhã. Não, no domingo ele vem, faz o café da manhã pra mim, mas ele não toma. Ele só toma no hotel. Lembra do vlog? Ah, no hotel. Não, assim, ele só toma café da manhã no hotel. É, porque daí não precisa fazer. É, não precisa fazer, né? Mas daí você faz pra mim? Por que, que você não come? Ah, não. E agora é isso, gente. Assim que eu vou começar. Ó, a caneca do Chiquinho da promoção. Sou uma fucilada. Tem que começar o meu domingo. Tá um frio, mas tá um frio, né, Lucas? Não tá frio? Tá muito frio. Pãozinho torradinho. Agora vai dar 9 horas da manhã. E aí, gente, o que, que eu vou fazer? Fiz as mechas, vocês viram aí, né? Então, em toda, por um mês, mais ou menos, em quase todas as lavagens do meu cabelo, eu vou fazer uma hidratação, vou usar um produto de cuidado. Fazer, tipo, um intensivão de cuidado, né? Porque, por mais que eu cuide do meu cabelo, as mechas vão agredir. Com certeza, a descoloração vai agredir meu cabelo. Mas, eu vou fazer esse cuidado hoje com um produto no banho mesmo. Porque tá frio. E aí aqui o que, que eu vou fazer? Vou usar o meu esfoliante e a minha máscara. Todo fim de semana eu faço isso, gente, na pele. Eu só umedeço a pele e venho com um pouquinho de esfoliante.
como se eu preparasse a minha pele pra semana. Durante a semana é corrido, então não tenho tempo de fazer. Na verdade, não é que não tem tempo, eu sempre falo, né? Não é que a gente não tem tempo, a gente tem prioridades no nosso dia, na nossa agenda, na nossa rotina. Então eu deixo pra fazer no final de semana. E todo final de semana eu passo esfoliante e passo a minha máscara também. Vou passar menos hoje, porque não é a quantidade, né, na verdade, que vai fazer o efeito dela. Porque na foto, quando eu vou tirar foto, eu passo bastante pra ficar bonito na foto. Mas a real é que não precisa passar tanta quantidade assim, né? E aí, quanto menos você passar também, fizer uma camada fininha, é bem mais fácil na hora de tirar. E como tá frio, pra eu não deixar de usar, eu faço antes do banho. Porque daí eu aproveito e já enxago no banho, né? Muito mais fácil. A linha que eu vou usar no cabelo hoje, eu ganhei essa amostra aqui de uma nova linha que vai ser lançada ainda do Boticário. Tá escrito aqui Match Science, que é uma linha de reconstrução. Então aqui veio o shampoo, o condicionador e a máscara. E como eu amo testar, como uma blogueira raiz, né, gente? Eu amo testar produtos. Então já vou testar hoje, porque daí se eu gostar, quando lançar, já compro, entendeu? Momento beleza feito. Ontem eu dei uma organizada na casa, né? Então não vou fazer isso hoje. Antes eu tava mostrando pra vocês que eu tava fazendo sempre as segundas. Mas, gente, como eu sou muito mais produtiva pela manhã, tava me atrapalhando um pouco, pra falar bem a verdade pra vocês, no trabalho. Então eu tô preferindo fazer ou no sábado ou no domingo, né? Pra poder a casa aí ficar, já começar a semana limpa. Porque quem trabalha em casa, acho que é da mesma opinião que eu, que sabe da diferença. Diferença que faz a casa tá organizada, sabe? Porque senão eu não consigo organizar meus pensamentos, não consigo trabalhar. Mas como eu já organizei a casa ontem, tá tranquilo. Então hoje foi meu momentinho de beleza. Mais tarde eu vou dar uma secada no cabelo. E agora, gente, já peguei o meu Kindle aqui. Vou ler. Que horas são agora? São 10 horas da manhã. Lucas tá lá tocando a guitarrinha dele lá no closet. E eu não sei se eu vou assistir série ou se eu vou ler, mas eu vou ficar de bobeira aqui no sofá. Enquanto isso, ó, a dona Belinha já tá aqui no meu edredom, entendeu? Porque quando tá frio, gente, ela não sai de perto. Na verdade, ela não sai de perto nunca, né? Mas quando tá frio, ela fica mais apegada ainda. Mas vou ficar aqui na sala, gente, até a hora do almoço. Almocinho pronto, o Lucas fez macarrão. Ontem eu reclamei, né, que não teve nosso macarrão. Eu amo comer macarrão, gente, eu amo. Eu gosto desse aqui, ó, que é o rigatone. E aí temos rigatone e temos também... Belinha. Agora que eu vi que tá tudo coisa aqui. Que isso, uma hora dessa, Belinha. Olha como que ela é fresca. E aí, o Lucas fez umas almôndegas também, né, gente? Esse é o nosso rigatone, nosso almoço de domingo. E a nossa sobremesa hoje é o quê, gente? Esse sorvete que eu falei pro Lucas que eu tava com vontade de experimentar. Eu nunca tinha comido. Eu acho que é base de latte que fala. E eu peguei um de chocolate belga. E o Lucas pegou um de creme de morango. E ele tá comendo no pote mesmo. Abre aí. Fica a dica. Tá comendo no pote mesmo, entendeu? Mas olha o tanto que tem. Então, esse vem com vontade, ó. E é bom? Eu não experimentei ainda. Será que vale, gente? Porque cada potinho desse é R$42. E aí? Top? É morango, né? Ah, ele ama sorvete de morango. Aqui em casa é tudo ao contrário. Abri o meu. Vamos ver. Diz que vem pedacinhos de chocolate. Vamos ver. Olha a cor dele. Meu Deus do céu. Pera aí, deixa eu experimentar. E aí que eu peguei o pote também. Belinha já tá com o biscoito dela. E ela também tem que comer, né? Vamos assistir a nova temporada de Chicago Fire. Eu ia dizer 911. Eu também. Veio na minha cabeça 911. Não, não é Chicago Fire. Gente, quem quiser... Cara, é bom. O sorvete é diferenciado. Eu vi esses dias um vídeo... Minhota, como que é o nome do negócio? Ah, é. Vai minhota. Bem cremoso. Esse aqui é bem forte, é chocolate belga. É bem forte, tem pedacinhos de chocolate ainda. E esses dias eu vi um vídeo falando da diferença do sorvete, né? Que o sorvete original mesmo, a receita original é com creme de leite. E algumas marcas mais populares não fazem assim, até mesmo pelo custo, né? Uhum. E que esse aqui é a verdadeira receita do sorvete mesmo, que é o creme de leite fresco. Muito bom. Muito bom, vamos ver se é. Não foi pro Lucas? Vamos aproveita. Aqui. Eu vou comer só a tampinha. Aí amanhã eu como outra tampinha.
Bom dia, segunda-feira. Ontem não apareci mais, gente, porque a gente ficou deitado a tarde toda, toda no sofá. Ainda fui pra cama, tirei um cochilo, voltei pro sofá. Aí o Lucas ficou assistindo futebol, eu fiquei lendo livro, depois a gente voltou a assistir série. E foi esse o nosso domingo. Por sinal, uma delícia de domingo, eu tava precisando descansar, vocês acompanharam aí, né, que... eu comecei a gravar na quinta, não comecei a gravar na quinta, mas no feriado eu não consegui descansar, trabalhei e tal, então tava bem cansada, tava precisando desse momento. E o nosso... Pílulas de autoestima de hoje é um assunto que surgiu lá na caixinha de perguntas do Instagram. Eu sempre libero lá, gente, caixinha de perguntas, porque eu gosto de conversar com vocês, de ter esse contato com vocês. E foi a Vanessa Guerreiro que me mandou: se sente na melhor fase da vida? E eu não respondi lá, porque eu fiquei refletindo. E, de fato, hoje eu tô vivendo uma fase que eu sonhei há muitos anos atrás. De trabalhar com o que eu gosto, de poder trabalhar pra mim, né? De poder trabalhar em casa, de... Não que eu não saia pra trabalhar, mas vocês entenderam, né? Meu estúdio é aqui em casa de gravação, então eu passo a maior parte do tempo aqui. De ganhar mais do que eu já ganhei em qualquer outro emprego que eu já tive. Então, sim, acho que estou na melhor fase da minha vida até agora. Por que que eu fiquei refletindo isso? Porque eu quero conquistar tantas coisas ainda. Eu tenho tantos planos que talvez quando eu chegar lá seja a melhor fase da minha vida e não seja hoje. Mas ao mesmo tempo, eu também fiquei refletindo sobre, mas e aí, né? Eu só vou ser feliz quando eu alcançar todos os meus planos? Mas e se eu não alcançar? Então a gente precisa parar de colocar a nossa felicidade lá no futuro, ou no passado, pior ainda. Se arrependendo do que fez, do que não fez, oportunidade que deixou passar, de que não deixou passar, porque isso não vai fazer diferença hoje no seu presente. E o que que importa mais? É óbvio que a gente tem que se preparar pro futuro, pensar no futuro, sim, né? Eu penso muito, eu sempre digo, é uma frase de alguém, eu acho que é aquela frase lá do filme da Alice, que o gato, né, fala pra Alice no filme Alice no País das Maravilhas, é que pra onde você quer ir? Ela fala, não sei. Ah, então, se você não sabe pra onde você quer ir, qualquer caminho serve. E eu acredito nisso, por isso que eu sempre sei pra onde eu quero ir. Qual é o próximo passo? Né? Tanto aqui na minha vida conjugal, né, eu e o Lucas sempre fazemos planos juntos, tipo, tá, mas e agora? O que que a gente vai querer alcançar? Quais serão os próximos passos para os próximos anos? Então a gente sempre faz, né? Sempre conversa sobre isso. Ai, não, eu queria isso, eu queria aquilo, eu queria aquilo. Eu não vou dividir aqui, né, os planos, porque acredito também que tem coisa que precisa ficar guardadinha aqui com a gente e eu gosto de compartilhar só quando realmente acontece. Mas a mensagem do Pílula de Autoestima de hoje é essa. Tipo, você precisa viver o hoje, você precisa focar no seu presente e não ficar só condicionando o seu bem-estar e a sua felicidade quando você alcançar alguma coisa, né? Porque no passado, talvez, você já tenha desejado muito chegar onde você está hoje. Já parou pra pensar nisso? Eu parei pra pensar nisso ontem. E eu cheguei, né? Hoje eu tô no lugar que eu queria estar, sei lá, quando comecei a ganhar publicidade com isso. Em 2015, eu comecei a cobrar publicidade, né? Pra fazer post pago. Eu falava assim, nossa, se eu conseguisse tirar um salário, sabe? Só fazendo isso, eu ia ser muito grata. E hoje eu tiro muito mais, né? Do que eu tirava na época, do que eu imaginava que ia ser suficiente pra mim, sabe? Então, mas ao mesmo tempo eu não deixo de sonhar, né? Não deixo de pensar longe, de pensar lá na frente também. Só que viver o hoje é muito importante. Até mesmo pra gente não ficar se sentindo mal, né? Com esse sentimento de sempre estar insuficiente, nunca tá nada bom. Ai, porque eu não alcancei tal coisa, então eu não valho tudo isso, sabe? E ao invés disso, não tô querendo passar discursinho aqui de gratidão, gente, porque eu odeio esse tipo de discurso. Mas é verdade, né? A vida passa tão rápida. Essa semana eu vou fazer, quando vocês assistirem esse vlog, eu já fiz 34 anos já, meu, passa muito rápido. Parece que foi ontem que tava na minha adolescência, parece que foi ontem que eu comecei a namorar o Lucas, parece que foi ontem que eu saí da faculdade e já faz 10, 11 anos que eu me formei, sabe? Nossa, faz mais, gente, eu me formei em 2009, meu Deus do céu, 12 anos vai fazer já que eu me formei, Jesus amado, em dezembro. Então, essa é a mensagem que eu queria passar pra vocês, porque eu fiquei refletindo muito, né, sobre isso. Ai, qual, você tá lá na sua melhor fase da vida? Talvez eu esteja hoje, né? E talvez quando eu alcançar vai ser também, mas o hoje não deixa de ser a melhor fase da minha vida. E óbvio, né, que eu agradeço muito por isso, tá? Então, uma mensagem pra você começar a semana aí refletindo. Muito obrigada se você acompanhou aqui no canal Nosso Cá Todo Dia. É muito, muito, muito importante que você deixe o seu like, que você se inscreva no canal. Muito importante pro meu trabalho. Então, se você gosta dos meus vídeos, se você se identifica comigo, faz isso. Manda um vídeo aí que você gosta num grupo de amigas
amigas. Chama elas pra se inscreverem também, gente, porque eu queria muito, uma das minhas metas é alcançar 100k aqui no YouTube, que eu não sei se vai rolar, né? Pro futuro, já contando pro futuro, eu não sei se vai rolar, mas é uma das minhas metas. Então, conto com a ajuda de vocês também, que vocês tenham uma semana repleta de coisas boas, como eu sempre digo, muita sabedoria pra enfrentar as não tão boas assim. Grande beijo e até a próxima.